fomos no parquinho, brincamos no pula-pula, um monte de coisas. Ai, que gostoso. Agora quando a gente for embora, a gente compra um sorvete. Nossa, Bárbara, eu escutei um barulho estranho. E você? Meu Deus, o que será que é isso? Onde que tá seu irmão? Bárbara, a gente acabou se perdendo, filha, e agora? Ai, meu Deus, corre, Bárbara. Corre, corre, filha, corre. Ai, meu Deus, e agora? Ai, esse cadeiro, tá ouvindo barulho? Tá ouvindo barulho, filha? Ai, meu Deus, eu preciso ir atrás de uma brisa. Ah, é você, né? Brincadeira. Assustando a gente no parque, né? Ah, olha aí, foi seu irmão. Você me trollou? Trolei. Olha, as duas. O irmão trollou nós duas, Bárbara. As duas, O que a gente faz com ele agora? Andou. Vamos correr atrás dele. Corre.